Ô, Tessa Norte. Ô, cabecinha. Ô. Fala, barriguinha. Escuta. Ô, nós tá fazendo. Vamos fazer aqui, nós tá fazendo modo zumbi aqui, velho. Tá massa demais, velho. Como que é o de vocês aí? O nosso é assim, ó. Todos os inscritos ficam pelados. Todos eles pelados. Ah. E só nós com roupa. Aí eles têm que vir só com arma melee e matar a gente, tá ligado? Só no tijolo, na panela, só na melee. Mano, a gente subiu num prédio aqui agora, cara. Nós ficamos no prédio, mano. Fica o tanto de nego subindo pelado, correndo, tentando matar nós. Nós tudo com arma lá dentro e com roupa, tá ligado? Não, o nosso é modo zumbi. A gente mostra onde a gente cai pros caras. Eles sabem onde a gente vai cair. Eles caem então, todos no mesmo lugar. Mas não vem com e arma, eles não podem usar arma. Só tijolo, panela, pá. E eles estão todos amigos. Por exemplo, os zumbis, eles não se matam. Eles são tipo aliado contra a gente, tá ligado? É muito doido, Caveira. Na moral, Caveira. Você tá dando tiro assim, ó. Você olha pra trás, tem 30, 40 caras correndo atrás. Eu tenho que mandar o convite aqui pro Let's Go, mano. Chama o Let's Go aqui. Aonde? Ixi, velho. Peraí, deu merda. Tu sabe que eu jogo aí? Tá, mano. Vamos. Vai em cedo. Terminar então, Baraka. Terminar, você me avisa. Ô, fala pro Let's Go entrar aqui que eu dou tag pra ele entrar aqui no bagulho. Terminar a partir de você, você me avisa, caramba. Beleza, eu te aviso. Beleza, pera aí. Eu tenho que mandar pra ele aqui o coisa, eu não sei nem como que eu vou achar ele aqui agora. Vai, você viu. Bora. Fala pra ele entrar no meu Discord aí, fala pra ele vir na minha live lá e escrever hashtag Discord, que ele entra direto aqui, pô. Ele entra direto aqui. É só ele vir na minha live e escrever. Escreve no seu chat aqui, ó. Achei. Mandei o convite direto pra ele. Beleza. Nossa, só a zumbizada caindo atrás, velho. Meu Deus! Pega a arma. Quem é Rava Boa? Quem é o quê? Bora, cambada! Outra gente aí, pô. A gente pode fazer um desse aí, Caveira, também, de Apocalipse Humano, e depois um modo zumbi junto. Aham, eu e ele fez esse bagulho aqui, velho. O cara matou na cagada, mano. O cara achou um cara sozinho, do nada. Um cara sozinho. Tinha uma 12, velho. Ele caiu primeiro que nós e matou nós, velho. Achou nós na cagada, mano. Coloquei um meme tampando o minimapa pra ninguém saber onde tá no minimapa. E no mapa, eu só libero o mapa quando a gente tá no chão. Ai, zumbi aqui! Só corre, filho, eu tô sem arma. Corre muito. Ai, eu gastei minhas balas tudo tentando matar um cara. Ó, tem mais um mic fora, tá aqui na portinha. Quem é Rava Boa no meu time aqui, cara? Ô, me avisa, viado, me avisa. Cadê? Matei o zumbi. Mano, preciso de bala. Tem mais zumbi vindo aqui. Let's Go aqui. Beleza. Matei outro zumbi. Ai, tu tomou no morro. Não. Foi um. Eu vou morrer. Ok. Beleza, eu acho Let's Go aqui. Ih, comeram o Biel. Eu tô vendo o Biel sendo comido ali. Não, filha da puta. Me ajuda, porra. Tem outro. Ai, me ajuda, caralho. Meu pau. Amigo. Ali em mim ali, ó. Fudeu. Pegar em mim também. Fudeu, cara. Na moral, Aí, derrubei aquela. Mano, tem 10 atrás de mim, Dark. Me ajuda, porra. Ô, Zai. Acabou minha bala também. Esse Rava Bora aqui, ó. Você pode falar já, ó. Ele tirou a roupa, pegou a pá e tá usando como zumbi. Ele não tá no nosso Discord. Rava Bor. Ah, é porque ele deve ter entrado no grupo errado sem querer, pô. Não, mas ele tá como zumbi. Eu sei, velho. Pera aí que eu tô tentando fugir. Nossa, olha isso, olha atrás de mim, velho. Tanto de gente, velho. Moleque, eu tô tirando. Ele que tá correndo atrás de você, porra. Olha. Ele que tá correndo atrás de você. Meu Deus, velho. Eu tô aqui bem safe aqui em cima de uma casa. Coringa, pega uma arma e ajuda eu, Coringa, porra. Moleque, eu. Fudeu. Moleque, vou mandar print no Discord. Tem zumbi, velho. Moleque, vou mandar print no Discord. Olha o tanto de zumbi com essa. Olha isso. Olha na live, velho. Meu, me ajuda, Coringa. Cadê você, Coringa? Pega uma arma e me ajuda, Coringa. Meu Deus. Coringa, viado. Me fudeu. Olha aqui embaixo, Baraka. Olha isso aqui embaixo. Pera. Eu vou puxar ele. Beleza. Ó, uma pergunta aqui, Baraka. Como que a gente vai fazer? Tem muita gente. Como que a gente vai fazer? Meu amigo, eu tô tentando fugir de 50 zumbis correndo atrás. E aí, Barakovs? Me ajuda. E aí, mano? Meu Deus. Então, como é que a gente vai fazer agora? Calma. Você vai querer criar a sala ou você vai querer que a gente cria? Não, tanto faz. Vocês ou eu não. Você mesmo pode criar a sala. Pode criar. Eu tô morto, já era, mano. Eu vou tentar fazer um bagulho aqui, ó. Porque tá você, tá o Choquito, tá o Fuleiro. Olha a porrada de gente correndo atrás de mim. Dax, vamos tentar se encontrar de frente, Dax. Você mata os que tá atrás de mim, eu mato os que tá atrás de você, Dax. Ih, não tem bala. Eu tô sem bala. Eu tô tentando pegar bala, mas não dá, Dax. Olha isso. Ih, um caiu.
Gizord, você tá vivo, Gizord? Me ajuda! Aí, Gizord, prega, prega a bala, prega a bala! Prega a bala, Gizord! Mata tudo! Ah, fodeu, caí. Ixi, vou comer o Gizord, já era, Gizord. Socorre! Cadê ele, mano? Corre, Gizord! X-Vídeo me matou, ó. X-Vídeo, já era o Gizord, só falta o Dark. Dark, você tá fudido. Olha lá, ele correndo lá. Tem alguém te ajudando, tem alguém te ajudando, Dark. Lá atrás, o Gizord tá vivo. Corre pra... Ixi, comeram o Gizord. Já era, comeram o Gizord, velho. Eita porra. Segura aí, Léo. Tá aqui, tô esperando você, pô. Ô, Baraco, vai fazer como então, velho? Tá acabando, pera aí, só falta o Dark morrer. Beleza. Ah, quer saber? Vem então. Calma aí, galera, que vai entrar geral, hein? Ô, Baraco, você começa a correr atrás de ti junto pra te ajudar. Corre, Dark. Então corre, Dark. Corre, Dark. E aí, galera? Dax, tenta subir em algum lugar e desviar, porra. E aí, Sam? Caralho, Dax. Só corre, não. Vira aí, dá um tiro na cara dele. Ué. Isso, Dax, tem bala aí, 9mm, Dax, pega. Pegou? Pega a pistola, pega a porra. Corre, Dax, fecha a porta, pula e fecha a porta agora, pra fechar ele e recarregar. Ô, Caveira. Tô tentando, caralho. Aí, Dax, tem mais. Fecha a porta. Recarregar no ATC, Dax. Cai. Bora cancelar aquela pra fazer logo a outra, né? Mata esse... Ah, rodou, Dax. Já era. O maluco tava invisível.